Olha, pra falar a verdade, ele tá me dando nos nervos. Não para de perguntar como eu tô, me olhando estranho, como se... Sei lá. Você não vai ter que aturar isso por muito tempo. Acabamos de receber a localização do último pacote de dados. Ele tá... Ué, parece que tá dentro de um confluxo. Ah, é mesmo. O Rosman não parava de mexer naquelas coisas. Achei que ele estivesse procurando lasers pra colocar na arma dele. Ok, Nimbus, o último pacote tá no... Peraí, que desenho é esse? Faz parte das anotações do Rohan? Como é esse desenho? É uma ampulheta. As anotações eram quase todas sobre um jardim, então... Não sei se entendi a relação. Pelo menos não ainda. Vamos nos encontrar. O último pacote vai estar decodificado quando você chegar. Thank you.
jardim sombrio não é só um pouco arriscado. Quanto a esse segundo véu, para os Vex do destacamento Solano, ele era o coração sombrio. Quem se importa com o nome? Tem a nossa chance de ir atrás da testemunha. Mas ele foi destruído anos atrás. Nimbus. Sei que o luto pode nos fazer ser imprudentes. Mas você não pode... Andantes não ficam de luto. A morte faz parte do fluxo. Ah, guardiã. Talvez você consiga convencer Nimbus de que o coração sombrio não dará em nada. Espera aí. Se esse tal coração era igual ao véu, o diagrama dele pode servir para guiar a gente até o véu de verdade. Qual é? A gente só precisa seguir as instruções do Rohan. Ele nunca nos deu maus conselhos. Tem razão. Vale pelo menos dar uma conferida. Mas, por favor, deixe a guardiã preparar o terreno. Esta cidade não pode continuar perdendo andantes nebulares. Tudo que eu ouvi foi: você tem razão, então mãos à obra. Vou mandar uma lista do que precisamos.
máquinas desmanteladas me lembra a testemunha dissecando o viajante. Não consigo pensar em outra coisa. Thank you.
Este é o último item da lista, e ele é poderoso. É melhor a gente ir logo falar com o Nimbus. Eu não me apressaria tanto. O humor de Nimbus não está dos melhores no momento. Eu lembrei a Nimbus que, seja lá qual for a sua interpretação do juramento dos andantes nebulares, seus deveres se limitam a Neumuna e não abrangem o parque de diversões da testemunha. Então você convenceu Nimbus a seguir as regras? Isso não é do feitio de nenhum de vocês dois? Eu aprendi com meus erros, sabe? Consigo perceber quando alguém está prestes a repeti-los. Nimbus pode achar que está atrás do diagrama do coração sombrio, mas na verdade só quer se distrair para não sofrer. Como Nimbus reagiu quando você disse isso? Não gostou muito da sugestão, mas concordou em fazer uma chave de acesso para você terminar o trabalho. Que a... Curtiu o visual, hein? Tá na mão! Entramos. Ótimo. Algum sinal do destacamento Solano? Não vejo nenhum Vex. Pode se orgulhar, Nimbus. A senha do Rohan funcionou perfeitamente. Acho que Nimbus ainda não desculpou a gente por ter perdido a ação. Mais um motivo para Nimbus ficar longe do jardim. Aquele lugar aumenta esse tipo de emoção até você perder toda a razão. Agora vá, com rapidez e discrição. Encontre uma mente conceitual. Pegue o núcleo de memória dela e saia. Entendido. O destacamento Solano. Como ele sabia que a gente estava aqui? Mantenha o foco em contorná-los. Podemos pensar no como depois.
conseguimos. Mas ainda não entendo como aconteceu. Só se a gente tiver disparado algum alarme no caminho. Pode ser que sim. Talvez a senha de Rohan tivesse uma falha que não previmos. Mas por que não nos atacaram lá no portal? Por que nos deixaram chegar tão longe? Está insinuando que alguém avisou o destacamento Solano? É uma possibilidade. E uma decepção também. Concentre-se na missão. Verei como Nimbus está. Guardiã caída. Guardiã caída. Parece que alguém chegou antes da gente na próxima medida de segurança. Desculpa, gente. Não dava pra eu ficar de fora dessa. Eu devo isso ao Rohan. O que você deve a Rohan é cumprir seu dever de andante nebular. Como se você soubesse o que significa ser andante nebular. Você conseguiu entrar sem uma senha? Sabe o confluxo que vocês encontraram em Nebula? Digamos que aqueles lasers não foram feitos só para um show de luzes. O confluxo em Nelmuna nos mostrou uma ampulheta. Aquele desenho deve ser uma dica para passar por esse labirinto. Possuídos? O que eles estão fazendo aqui? Não sei como tá por aí. Mas eles estão me dando uma canseira aqui! Cuidado! Se os possuídos estão aí, a luta será mais complicada do que o esperado. Suspeito que os possuídos foram enviados para fazer o que o destacamento Solano não quis. Cobrir os rastros da testemunha, por completo. Eles querem a mente conceitual.
Evidentemente, o conhecimento dela é uma verdadeira ameaça aos planos da testemunha. Precisamos do núcleo de memória. Nimbus, espera! Não temos tempo a perder. Quem chega por último na mente conceitual é uma vergonha pro legado do Rohan. Como se precisasse de mais motivos para agir sem pensar. Guardiã, você precisa ir atrás de Nimbus antes que seja tarde demais. Sei que você sente que precisa agir assim por Rohan, mas... O Rohan tá morto. Não tem mais nada que eu possa fazer por ele, além de honrar tudo que ele me ensinou. Andantes Nebulares fazem de tudo para garantir a segurança de Neomuna. Não hesitamos diante do perigo. A dor não é um obstáculo para nós. Ela faz a gente lembrar que... Ainda estamos vivos. Seguimos na luta. Sim, eu sei. A dor não deve ser um empecilho, mas também não deve ser um estímulo. Acredite, esse caminho só traz mais dor. Isso. É tecnologia de andante nebular mesmo. Rohan provavelmente passou por aqui quando... Isso só me faz pensar que o Rohan não precisava dessas armas e modificações. Ele gostava de equipamentos, mas... não precisava de tudo isso para defender a cidade. Para cumprir seu dever de andante nebular. E é isso que eu deveria estar fazendo agora. Fica com isso. Usa pra conseguir o diagrama. Me encontra lá em Neomuna quando acabar, pode ser? Osiris, deu certo. Conseguimos convencer Nimbus a voltar pra Neomuna. Fizeram Nimbus mudar de ideia? Boa, Guardiã. Você tem jeito com as palavras. Mas isso não bastará para chegar à mente conceitual antes dos possuídos. Não se esqueça do seu objetivo. Os possuídos estão logo à frente. Chegou a hora de ir com tudo, Guardiã. Eles não podem destruir a mente conceitual. Não até conseguirmos o núcleo de memória.
falhamente conceitual ali, junto da criação fracassada dela, o Deus dela. Nunca tinha pensado nisso antes. Que tipo de ser cria seu próprio Deus? Não é nenhum Deus original. É mais comum do que parece, mas é algo para pensarmos depois de termos o núcleo de memória em mãos. Ok, foco no objetivo, Bastião. Igual já era. Parece que não tem mais possuídos por aqui. Por que não estão tentando tomar o núcleo de memória da gente? Certamente foram enviados apenas para destruir o arquiteto do coração sombrio. Duvido que soubessem da verdadeira ameaça que a mente conceitual representa. Acha mesmo que esse diagrama vai nos ajudar com o véu? Afinal, se era pro coração sombrio ser uma cópia do véu, não deu muito certo. De fato, mas estudar esse fracasso pode nos render informações úteis. Não saberemos até acessarmos um núcleo de memória. Isso levará tempo, então é melhor se apressar. Além disso, tenho certeza de que Nimbus ficaria muito contente com uma boa notícia agora. Pode crer, estamos a caminho. Você conseguiu. O Osiris juntou uma equipe de pesquisadores nesse meio tempo. Estão loucos para botar a mão nos dados. Eu sabia que podia contar com você. Sério,
Não quero que você pense que eu me meti porque não confio em você. Foi só que... acho que eu tava atrás de outra coisa. Uma coisa que não dá pra achar no Jardim Sombrio. Nem em nenhum outro lugar. Pensei que eu tivesse aceitado a morte. Faz parte de ser andante nebular, sabe? Nosso serviço, nosso sacrifício. E eu não tenho medo de morrer. Sério mesmo. Mas nunca pensei em como seria... continuar lutando depois que... Eu sei que essa dor serve pra me lembrar de que eu não morri ainda, mas... o que eu faço quando a falta de alguém deixa um buraco enorme em mim? Ele não me preparou pra essa parte. Pelo menos agora eu entendo porque o Osiris é... assim. Devo desculpas a ele. E devo um enorme agradecimento a você, guardiã. Por tudo. Você disse que entendia, mas nunca perguntei por quê. Ela me salvou. Como sempre fazia. Em todas as nossas vidas juntos, ela sempre foi a melhor de nós dois. Pouco antes dela... ela me disse não perca a esperança na treva. Acho que ela sabia o que eu iria encontrar. Qual era o nome dela? Sagira. Que é a força que decide a batalha, mas é o cérebro que decide a guerra. Sorte a nossa que você tem os dois, né? Sei que você anda bem ocupada, mas vai conferir a cidade se tiver um tempo. Neomundo é uma belezinha.